O Shinsonic é a nova criatura que tá assombrando a internet. O problema é que várias pessoas estão falando que é possível ligar para ele. Pessoal, o Sonic do Mal tá me ligando. Eu vou atender. Alô, Sonic? Ai, não, galera. O Sonic Shintapes tá me ligando. E isso tá deixando as crianças aterrorizadas. Será que é possível realmente ligar pro Shinsonic? Ou isso tudo é uma armação? Eu não sei o que é que tá acontecendo. Por que você tá desse jeito, Miguel? Eu gosto mais do Sonic. Que você sempre gostou do Sonic? Ele tá... jeito. Eu não sei, ele simplesmente tá bravo do nada. Oh, pelo amor de Deus, para de fazer isso com o Sonic, Miguel. Eu gosto mais do Sonic. Xing Lau, ele era super fã do Sonic, o que rolou? Miguel, eu vou perguntar pra sua mãe o que é que tá acontecendo, isso não tá normal. Eu não gosto mais do Sonic, ele é horrível. A mãe dele me mandou um áudio, vamos ver o que é que tá rolando com esse menino. O Miguel adorava o Sonic, mas aconteceu alguma coisa que ele tá morrendo de medo dele. Aconteceu alguma coisa? Pera aí, ele realmente era fã do Sonic. Ela falou que aconteceu algo que ele tá esquisito agora. É o Shin Sonic. Não, o Shin Sonic, ele tá falando daquela lenda onde o Sonic é bizarro e feio. Pois é, Xing Lau, tá rolando uma lenda da internet onde supostamente tem um Sonic macabro que faz várias coisas doidas aí pela internet. Não é só isso, eu liguei pra ele, agora eu tô com medo. Ligou pra ele? Isso não é possível, não dá pra ligar pro Shin Sonic, ele é de mentira. Não, Xing Lau, eu tô vendo e tem várias pessoas falando que estão ligando pra ele, tem um monte de vídeo aqui na internet. Peraí, isso não pode ser real, é um caso pra Liga Mistério. Será que realmente tá dando pra ligar pro Sonic e ele tá falando algo bizarro pras crianças? Ou é alguém que tá enganando todo mundo? É isso que a gente vai investigar. Liga Mistério, primeiramente pra gente saber como é que faz pra ligar pro Shin Sonic e ver se essa história é real, eu preciso descobrir como é que a galera tá fazendo isso. Eu tô com meu YouTube aberto e separei alguns vídeos pra gente analisar. Pessoal, o Sonic do Mal tá me ligando. Eu vou atender. Alô, Sonic? Ok, pelo visto, pra esse canal em específico, o Sonic ligou para ele, e não ele para o Sonic. Alô? Que você quer comigo? Eu estou te ligando por um motivo. Tá, fala logo, Sonic, o que você quer? Assista a fita do Quiz do Mal. Tá, o Sonic deu uma missão pra ele, assistiu uma fita, mas aqui não entregou nada pra gente. Xing Lau, nesse vídeo aí não deu pra descobrir muita coisa. Mas ele é real, eu liguei pra ele, é sério. O problema é que você não lembra do número, né? Não lembro nem que eu almocei. Esse vídeo parece ser um pouco mais sério. O Sonic já tá ligando pra ele. A gente pode ver pelo nome e imagem. Ok, ela percebeu que tem alguém ligando pra ela que é esquisito. Hello? Olha essa voz. E no mesmo instante, ele apareceu na porta dela. Mas vamos lá, obviamente isso tudo é fake, né, galera? Impossível você ligar pro Shin Sonic, ele não existe. E muitas coisas que a gente tá vendo aqui parece ser edição de vídeo. Eu sei que isso pode dar alguma treta aqui no YouTube, mas a gente aqui da Liga Mistério precisa levar esse caso a sério. Esses YouTubers estão apenas tentando divertir a gente, mas existe alguma pessoa da vida real que realmente tá se passando pelo Shin Sonic e assombrando as crianças. Ô Shing Lau, ainda por cima ele pediu pro Miguel mandar R$50. Mas ele falou que ia me pegar. O quê? Isso é pior do que eu imaginei. A pessoa que tá ligando, se passando pelo Shin Sonic do Mal, tá pegando dinheiro das crianças. Liga Mistério, não dá. A gente realmente tem que desvendar isso. Como é que eu vou descobrir agora qual é o número do Sonic? Miguel, segura aqui teu ursinho. Olha só, ele tá realmente traumatizado. Galera, calma. É o Miguel. O Miguel trola a gente várias vezes. Eu não sei se ele tá falando a verdade, não. É impossível, não tem como ligar pro Sonic Shin. O Jumbra tem um bom ponto. O Miguel, às vezes, gosta de trollar a gente. Foi que ele combinou com a mãe dele de tá tentando trollar, que ligou pro Shin Sonic e sei lá o quê. Scooby, tu é irmão do Miguel. Você deve saber muito bem se ele tá mentindo ou falando a verdade. Cara, eu não sei. Mas no celular dele tem um aplicativo que grava tudo quando você liga pra ele. Porque é um celular pra criança, né? Então tem que ter essas coisas. Pera aí. Scooby, você é um gênio. Miguel, me dá seu celular aqui. Eu tenho que saber se você tá falando a verdade. Eu vou dar uma olhada nas suas gravações de ligação. Tá bom, vou pegar ele. Liga Mistério, eu consegui pegar o celular do Miguel e por incrível que pareça,
pareça, eu tô com a ligação que ele fez com o Sonic aqui. Essa é a gravação. Pra quem não sabe, o Miguel, por ser criança, tem um celular com aplicativos especiais pra mãe dele conseguir supervisionar o que ele anda fazendo. Isso aqui é muito bom, vai salvar a nossa vida hoje. Vamos dar uma olhada se realmente isso aqui é real. Se o Shin Sonic assombra ele de verdade ou foi coisa da imaginação dele. Mas antes, clica no botão de se inscrever pra fazer parte da Liga Mistério e virar um detetive do YouTube. Alô? Alô? Oi, meu nome é Miguel. Oi, Miguel. Quem tá falando aí? Eu sou o Shin Sonic. Finalmente consegui ligar pra você, que legal! Demorou muito pra achar seu número, Shin Sonic. Tava achando que você não era real. Eu sou real. Obrigado por me ligar. De nada. Miguel, eu tô com fome. Eu tô com muita vontade de devorar você. Como assim? Você não é do bem, Shin Sonic? Não. Shin Sonic, você tá começando a me dar medo. Não vai me devorar, né? Apenas se você mandar R$50 do cartão da sua mãe para mim. Por que não? Então, eu devoro você e sua família. Eu vou mandar. Obrigado. Galera, isso não é possível. Claramente não é o Shin Sonic de verdade. Pelo menos, eu acho, tudo é possível. Mas isso tá parecendo alguém passando a perna nas crianças. Com certeza esse não é o mesmo Shin Sonic que os youtubers estão gravando. Esse é um caso onde um maluco tá querendo dinheiro. Vamos descobrir quem é que tá fazendo isso, não é possível, cara. Ô, Xing Lau, a única maneira de a gente conseguir acabar com isso é conseguir ligar pra ele e denunciar pra polícia. O problema é que o Miguel já disse que não lembra o número. Eu tô com muito medo. Mas peraí, como vocês sabem, eu sou um youtuber. E eu tenho vários amigos que já tentaram ligar pro Shin Sonic. Lógico que pra gravar vídeos divertidos pra vocês. Mas e se um desses números que eles ligaram foi um impostor? O cara que tá tentando passar a perna em geral e o youtuber nem percebeu e acabou divulgando. Pô, Xing Lau, você tá certo, cara. É bom já pra gente denunciar esse cara. Ok, eu vou fazer uma mensagem pra todos os meus amigos youtubers. Fala, meus amigos aí do YouTube, aqui é o Xing Lau da Liga Mistério e eu preciso que vocês me mandem o número do Shin Sonic. Parece engraçado, mas tem um cara que tá passando perna nas crianças e pode ser que tenha enganado vocês também. Por favor, me mandem todos os números que vocês tentaram ligar pra ver se era o Shin Sonic. Ok, agora é questão de tempo pra algum amigo meu me responder. Fala, Xing Lau, beleza? Olha só, eu tenho o número aqui, tá? Já até tentei ligar pra ele, deu certo, mas toma cuidado se você for tentar ligar, porque é meio perigoso. Legal, parece que o Geleia já me respondeu e mandou o número aqui do Shin Sonic. Eu não sei se vai dar certo, porque existem várias pessoas fingindo ser o Shin Sonic. Esse número que o Geleia conversou, ele não sabe se é real ou fake também. Vamos dar uma olhada. Como eu falei, o Geleia já me mandou o número, eu vou testar aqui. Cuidado, Shin Sonic é do mal. Ok, eu tô ligando. Será que vai ser o Shin Sonic? Imagina se ele tá de primeira, ia ser incrível. Vamos lá, vamos lá. Oi, bom dia. Oi, bom dia. É o Shin Sonic? Oi? É o Shin Sonic? Não. Quem fala? É o Emerson. Emerson, Emerson, desculpa, foi engano. Ok. Eu acho que o Emerson não é o Shin Sonic. Gelé, desculpa, mas eu acho que você também foi te passar a perna, tá? Não é o número certo. A próxima pessoa que eu vou testar o número é do Açúcar. E eu espero que também não tenha enganado ele. Ô, Xing Lau, provavelmente o número já mudou. Pois é, tá dando no telefone de pessoas aleatórias. Deixa eu ver o que o Açúcar me enviou aqui. Vou te mandar o número. Eu liguei, deu certo, porém eu recomendo você tomar cuidado, porque é um número bastante perigoso. O Açúcar me enviou um outro número completamente diferente. Deixa o like e se inscreve no canal, que tem muita chance de ser o Shin Sonic agora. Eu vou ligar. Xing Lau, não foi isso, não. Eu preciso saber quem é que tá passando a perna nas crianças. Ok, vamos lá? Nível completar a sua ligação. Por favor, verifique o número e ligue novamente. Peraí, apareceu só uma mensagem. Pelo jeito, o número já tá fora do ar. Ai, porcaria!
Maria! Tá bom. Pelo jeito, o número que o açúcar ligou antes funcionava e agora não funciona mais. Galera, a gente tá começando a ficar sem opção. Xing Lau, a gente não pode desistir, cara. A gente tem que descobrir quem que tá fazendo isso. Tão passando a perna em criança. Ô, Xing Lau, a tua última opção é o Gongon e eu tenho muita esperança nele. Pra quem não sabe, o Gongon tá conseguindo gravar vários vídeos legais sobre o Sonic Shin. Eu já perguntei pra ele se ele tem um número do Sonic Shin ou de quem tá falando que é o próprio Sonic. Ele já me mandou um vídeo aqui, vamos conferir. Xing Lau, vou te mandar o número do Shin Sonic. Parece ser fake, mas não custa nada tentar, né? Ok, falamos com o Gongon e ele me mandou realmente um número aqui. E eu tô botando bastante fé. Miguel, você lembra pelo menos se o número é esse aqui? Olha, tá aparecendo. Beleza, então já tem chance de esse ser o cara que tá passando a perna nas crianças. Ai, que medo. Pela primeira vez, apareceu uma foto do Sonic bizarra. E em cima, o nome dele, Sonic Shin. Das últimas vezes isso não aconteceu, né, galera? Não. Tem chance. Mas ele parece que não tá atendendo. É, ainda tá ligando, ó. Tá ligando e não para. Cancelou. Tá, vamos ver. A ligação foi perdida. Não deu certo de novo. Será que esse número é errado também? Eu vou ver com o Gongon, cara. Ô, Gongon, eu tô ligando pro seu número e tá a mesma coisa de todos, cara. Eu tinha botado muita fé que você ia me mandar o número certo. Mas é claro que não deu certo, seu Zé Mané. Tem que fazer o ritual primeiro, rapaz. Ritual? Que ritual pra ligar pro Sonic? Todo mundo sabe que tem que fazer o ritual, ué. Eu não sabia disso. Tá, eu te explico. Galera, eu acabei de descobrir pelo Miguel que eu tenho que fazer todo o ritual pra conseguir ligar pro Sonic. Eu já separei tudo certinho aqui, como vocês lembram no último vídeo. Pra conseguir tentar invocar ele também, eu tive que fazer um mini ritual. Ora, eu separei um monte de vela azul aqui. Pode ver, galera, aqui estão as velas. Aqui tá comida azul também. Comprei um monte no mercado, chifre, um monte de coisa. E o sacrifício azul, que é o Scooby. Ô, Xinglau, isso aqui é seguro? Eu não sei, galera. Eu não faço ideia. Vai dar certo. Mas agora eu tenho que fazer algo parecido. Eu tenho que colocar aqui, ó, velas azuis e também muita comida azul e um boneco do Sonic também. Xing Lau, toma muito cuidado, isso é de verdade. Isso não vai funcionar. Lembra no último vídeo, o Sonic também não apareceu. Eu sei, com certeza, só que não vai dar certo. Até parece que o cara que tá se passando pelo Sonic vai atender porque eu fiz um ritualzinho, tive que até ficar azul. Ô, Xing Lau, para de perder tempo e liga logo pra ele. Sonic Shin, Sonic Shin, Sonic Shin. Eu preciso falar isso 3 vezes. Agora eu vou tentar ligar. Ok? Começou a chamar. Alô? Deu certo. Oi, é o Sonic Shin? O Xing Lau, faz voz de criança. Eu falei que é de verdade. Tá. Oi, Sonic Shin. Eu sou uma criança. Eu queria ver, eu não acredito que funcionou. É, Gabriel, eu não acredito que você é real. Você existe mesmo. Sim, eu sou real. Qual é a sua idade? Eu tenho 7 anos. Então... Você é apenas uma criança? Sim, uma criança indefesa, Sonic. Faça um favor. Quero seu amigo Sonic Shin. Meu amigo, eu faço tudo por você. Você é meu melhor. R$100 para mim. Você quer que eu mande R$100? Eu não vou fazer isso. R$100? Mande agora. Ou eu vou até a sua casa e devoro você, sua família e todos que você ama. É um impostor. Não, não faz isso, eu mando. Eu vou mandar. É melhor não falar para ninguém. É o Sonic que vai aparecer. Desligou. Ele desligou. E eu acho que o número dele é a chave Pix pra mim mandar os R$100. Vocês viram? É realmente o impostor pedindo dinheiro. Meu Deus, o Xing Lau, eu tô com muita raiva. Eu me controlei pra não gritar no meio dessa ligação aí. Agora é só a gente ligar pra polícia e denunciar ele, cara. Antes, pede meu dinheiro de volta. Pera, galera, eu não consigo ligar pra polícia ainda e falar que o Sonic Shin tá fazendo isso. Porque vocês viram, a voz é toda modificada. Eu preciso descobrir quem é a pessoa real. O lado bom é que eu gravei toda a nossa ligação.
principal, descobrir se esse maluco é real ou fake. Porque até então é apenas uma teoria que alguém fingindo ser o Shinsonic. Mesmo que isso seja muito óbvio. Da próxima vez que eu for ligar pra ele, eu preciso mostrar que eu sei que ele é de mentira. Pra mim conseguir intimidar ele. Esse aqui é o áudio da nossa ligação. Como vocês podem ver, é uma voz super grossa. É um alô forte, firme, e é assim que ele faz pra assustar as crianças, esse pilantra. Eu quero saber quem é esse bandido, eu tô com muita raiva dele. Ai, que vontade de pegar ele, cara. Vamos lá? Eu me controlei muito, porque ele foi muito picareta nessa ligação. O que eu vou fazer aqui é clicar nos efeitos do meu computador e começar a distorcer esse áudio até a gente descobrir a voz real dele, de ser humano. Eu venho aqui em filtros e começo a fazer algumas pequenas modificações. Agora, a voz real do picareta que tá fingindo ser o Sonic é essa aqui. Primeiro, deixa o like e confere se tá inscrito. 1, 2, 3 e... Alô? É... Era outra pessoa. Olha essa porcaria de voz! Olha a voz dele! Alô? Meu Deus. Cara, eu não acredito que ele tava enganando todas as crianças e até uma ficou com medo. Parece o Lula Molusco do Bob Esponja. Meu Deus do céu, como é que você caiu numa coisa dessa, ô Miguel? Nossa, a voz dele é muito engraçada. Viu só, galera, não, isso não pode ficar assim. Agora que temos a comprovação real que essa aqui é a verdadeira voz do monstro Shinsonic, eu vou ligar de novo pra ele e falar que eu sei de toda a sua farsa, que ele é fake e que eu vou denunciar ele pra polícia. Isso é por todas as crianças que ele roubou. Liga Mistério, o que a gente tá fazendo nesse vídeo é muito importante. A gente tá conseguindo solucionar um caso real de verdade. Ele tá enganando muitas pessoas. Cara, eu vou ligar pra ele aqui e eu vou falar a verdade. Eu quero denunciar ele, eu quero justiça. Vamos acabar com essa palhaçada. Eu já tô ligando de novo pra ele, já fiz o ritual novamente. Nem sei se aquele ritual é necessário pra falar a verdade. Tá chamando? Alô? É você de novo? Isso, sou eu de novo. O Gabriel. Você quer me dar mais dinheiro? Não! Eu sei que você é falso. Você é uma farsa. Eu tô aqui pra te denunciar. Já que sabemos o seu planinho sujo. Shinsonic. Ou melhor, impostor. Uma farsa? Isso aí. Eu não sou uma farsa, eu sou o Sonic. Pode parar com essa porcaria. Eu não sou uma criança, Zé Mané. Na verdade, eu sou tio de uma criança que você enganou. O Miguel, não sei se você lembra. E agora, a gente vai te denunciar, não é mesmo, galera? É, com certeza, seu bandidinho. Devolve o dinheiro do Miguel. Você vai devolver o dinheiro de todas as crianças que você enganou. A gente quer justiça. Eu tô filmando pro meu canal no YouTube. Eu sou especialista em acabar com mistérios e farsas como você. É melhor você parar de falar essas coisas. Eu vou atrás de você. Xingue o e liga o mistério. Desligou. Eu tô maluco ou ele falou meu nome real? Eu falei o meu nome? Eu acho que eu falei. Você não falou. Você tava falando que teu nome era Gabriel. Não, impossível. Galera, volta o vídeo, por favor, e confere se eu falei se o meu nome era Xing Lau em algum momento, sem querer. Tá, e como é que eu falei da Liga Mistério, ô bestão? Eu falei aqui que eu tinha um canal, mas eu não falei que era o canal Bowers e a gente é Liga Mistério. Será que ele hackeou um... Sei lá. Não, eu acho que eu falei. Eu devo ter falado no meio do vídeo. O que interessa é que a gente já expôs o planinho sujo dele. Então, ó, se você andar falando com o Shinsonic, saiba que isso é falso. Ele enganou você e diversos youtubers aqui. É isso aí, mas eu ainda trouxe meu dinheiro. Antes de eu denunciar ele pra polícia, eu preciso recuperar toda a grana que ele roubou de todo mundo. Isso não acabou ainda. É, Shinsonic, o hacker, sei lá com quem eu tô falando. Nós vamos atrás de você e vamos te pegar. Muito obrigado por assistir até aqui. Bonecos Bowers na loja mais próxima da sua casa. Eu tô ridículo falando isso de azul, mas vai lá. É legal assistir os vídeos com o Xing Lau e Sandega aí com você. Vejo o último vídeo e tchau. Eureka, eureka, a cada like é um tapa no Sandega. Eureka, eureka, e pro Xing Lau uma panqueca.